Oi, fãzada, tudo bom com vocês? Gente, eu tô bom. Como que tá chegando o dia de Halloween? Então eu vim trazer pra vocês uma maquiagem de vampiro aqui pra não deixar o dia passar em branco, né? Eu ia trazer, na verdade, aquela maquiagem do vampiro lá do Prepúcio, Edward Cullen. Mas como eu sei que nesse canal tem muita gente do grupo de risco, eu trouxe um vampiro assim que vocês conhecem mais, que é o Bento Carneiro, vampiro brasileiro. Vampiro brasileiro. Não que eu conheça ele, fubá do céu, faço ideia de quem seja. Mentira, eu conheço sim. Aí trouxe ele aqui pra ir fazer a maquiagem dele. Na cara eu tenho dois olhos, nariz, uma boca cheia de dente. Aí acho que é mais fácil também, pra falar a verdade, viu? O importante é fazer a maquiagem do tarde vampiro, né, fubá? A mãe fala vampiro. Mas vamos fazer então. Antes de fazer essa maquiagem, eu quero que você se inscreva, porque senão eu vou pinchar uma praga você. Igual o Bento Carneiro fala, a minha vingança será maligna. Você se inscreva, fubá do céu. Não faça feiura dessa pra mim. Quem já tá inscrito, aperta o joinha então pro YouTube mandar pra mais gente essa maquiagem. E aperta o sininho, fubá, pro YouTube avisar você quando tem vídeo novo. Agora vamos que vamos fazer essa maquiagem, senão nós sai daqui hoje. Bom, primeiro de tudo eu vou passar essa base aqui, fubá, que ela veio no vídeo de abrindo as coisas. Se vocês não viram, é uma base que ela é branca, mas ela se ajusta à cor do rosto da pessoa. No meu caso, ela fica da cor do meu rosto quando eu vejo alguém que tá pra me cobrar. Por isso que eu já vou usar ela na maquiagem do vampiro aqui, do Bento Carneiro, que já ajuda a dar uma clareada no aspecto da gente, né? Quem olha de longe nunca fala que é um vampiro, fala que eu tô fazendo a maquiagem do palhaço Bozo. Quem lembra do Bozo tá no grupo de risco, viu? Eu acho que não devia existir Halloween no Brasil, porque primeiro, o brasileiro não sabe nem escrever Halloween, não que eu saiba, mas vocês também não sabem, né? Você não sabe se começa com R, se vai 2L, aonde que vai o W, se vai W, né? Ah, não dá certo essas coisas não. Olha, tá vendo, fubá? Como pode vender uma base dessa? Fora o cheiro que não é muito dos mais gostosos, né? Bom, tá pintado aqui. Agora, fubá, eu vou pegar um pancake branco. O Carlos que me deu isso daqui. Na verdade, ele ganhou de uma mulher da loja e disse que a maquiagem tava pra vencer. Daí eu dei pra ele e ele emprestou pra mim. Passei o pincel um pouquinho da água e vou pegar o pancake aqui, ó. Vou fazer com o negócio vencido mesmo. Se der uma alergia, alguma coisa, falo que não é vampiro, eu falo que é outro bicho. Nossa senhora, é branco mesmo, gente? Parece que eu tô passando caldo de pintar parede na cara. Olha, parece que eu acabei de ver uma assombração. Tava pensando aqui, gente, não existe vampiro gordo, né? Por que será? Nunca vi em filme, em desenho, em alguma coisa, vampiro gordo. Por que será que não coloca? Será que é preconceito? Olha, senhor, eu tô com a cara daquele moleque do filme do Grito lá. Agora, fubá, que já tá branco, tô olhando aqui o Bento Carneiro aqui do lado, aqui, ó. Ele tem um tipo de um batom na boca, né? Vamos passar, então. Vai, fubá, eu tô praticamente uma queixa? Tô sim! Aquela prova que eu não tô, como que eu não tô? E ele tem, ai, um batom aqui na sobrancelha também. Nossa senhora, minha cara tá acabada, esfacelada, né? Olha, de Conde Drácula eu vou tá a cara do Conde Crack, né? Agora pegar esse negócio aqui pra começar a fazer as partes pretas. O batom dele é preto. Ai, gente... ai, quero ver pra tirar depois essa maquiagem, meu Deus do céu. Se eu fosse vampiro, eu ia ter dó de matar os outros, sabia? Não ia ter coragem de chupar pescoço. Eu acho que eu ia ser um vampiro vegetariano. Eu só ia chupar sangue de boi. Os carrapatos do boi ia ser minha bala, né? Ai, querido Deus, pai. Passar o preto da sobrancelha também. E ele tem um risco aqui na cova da cara, né? Devia ter pego carvão lá na casa da mãe. Ai, sabe o que eu tô parecendo? O Eduardo Mão de Tesoura. Aqui no meu bairro, depois da meia-noite, eu sou conhecido como Dudu Tesourinha. Ai, credo. Vou pegar um preto agora aqui, fubá, nessa coisa de maquiagem. Aí ele tem um tipo de um roxo antes. Só passar o roxo aqui. É o roxinho assim, bem sem vergonha, só pra não dizer. E agora passa preto. Olha, não tá parecendo que eu arrumei um marido bravo e ele fez um carinho nos meus olhos? Eu tô parecendo vampiro já, gente? Seja sincero, pode falar. Eu sei que eu tô. O vampiro mais jaguara que existe, mas tô. Aquele vampiro que aparece de noite na sua casa não é pra chupar sangue, é pra roubar galinha, né? O cara do Batman, o retorno. No caso meu, é Batman a revolta, né? Olha, parece que eu tava sondando alguém pelo buraco da chaminé. O bom de maquiagem de vampiro é que você não precisa esconder a olheira. A olheira faz parte do pretume. Sei que é uma pessoa que passa nervo, muita cobrança na porta de casa, é banco ligando atrás de você, marido que não vale nada e não dorme direito, o olho tá preto aqui, ó. É só a chance, querida. Se vocês quiserem que eu volte com mais maquiagem de Halloween, é só falar, viu? Sou formado e pós-graduado em maquiagem. Comecei quando era novinha, escondendo marca de chupão no pescoço. Quem nunca, né? Eu lembro que antigamente, quando eu arrumei meu primeiro namorado,
namorada na vida quando eu descobri o que, que era chupão no pescoço. Mas ela deixou um rosário de mim aqui, fubá do céu. Mas daí, um beldo de bar viu isso do meu pescoço e saiu inventando pra todo mundo que era ele, fubá, que tinha chupado no meu pescoço. Um beldo que era praticamente um vampiro também, que só tinha as presas na frente. Ai, que vergonha, a cidade inteira achando que era o beldo que tinha chupado no meu pescoço. Fica a marca do vampiro, né? Ai, tem que fazer o biquinho do vampiro, né? Não que eu já não tenha, mas o meu tá muito pra trás. Se eu puxar assim, vocês vão falar que eu tô fazendo maquiagem do mestre dos magos. Ah, agora sim, ó. Minha vingança será malígrina. Ai, tem que pintar o nariz também. Ele tem um preto no nariz. A turma vem, vai pensar que é tatu, né? Eu vou pintar aqui. Ah lá, credo. Ai, gente, sabe o que eu tô parecendo? Aquele bicho lá do exorcista. Ai, querido Deus Pai, eu morri de medo daquele bicho. Não, que eu não tenha medo hoje. Imagina, você acorda de noite, olha na porta do seu quarto, tem um bicho desse jeito olhando pra você. Falando pra você assim, paga o que você me deve, jaguar, veaco. Pronto, a maquiagem acho que tá mais ou menos feita, né, fubá? Já tô a cara do Chico Anísio, querido. Praticamente um neto, só não tem o dinheiro que tem no banco. Agora tem que colocar o dente do vampiro, mas eu não achei uma dentadura. Então eu vou ensinar vocês a fazer um dentinho aqui, fubá. Que eu falo que pobre se vira. Pega uma garrafa dessa de pôr água na geladeira, pra não falar garrafa velha e refrigerante. Vou tirar um pedacinho dela aqui, fubá. Você vai fazer um tipo de um triângulo assim, ó. Vou mostrar pra vocês aqui. Você vai fazer um triângulo, fubá, tá? Aqui um triângulo na minha mão. Aliás, vai fazer dois, né? O vampiro tem dois dentes. Quer dizer, tem todos os dentes, mas tem dois dentes que fura. Apesar que eu já conheci, importa de bar vampiro com dois dentes só, que eu sou desses. Depois, fubá, a gente vai pegar um esmalte branco. Na verdade, não precisa nem ser branco, com seus dentes não é branco também, né? Pega um esmalte mais ou menos querendo ser branco e pinte o triângulo. Ah, agora vocês vão poder ver, quer ver, ó? Ah lá, ó, tá vendo? Pinte os dois. Cheguei lá na loja, a moça falou, disse que esse esmalte tava na promoção. Ai, caindo, meu Deus. Caiu na sujeira, só isso aconteceu. Ah, qualquer coisa eu falo que o vampiro tá com o dente cariado. Andou chupando sangue de alguém que tava com diabetes, né? Um sangue muito doce, já pegou cárie no dente. Ué, gente, vampiro também pega essas coisas. Olha, ó, pintadinho também, fubá. Bom, enquanto seca os dentes aqui, fubá, pegar a nossa peruca, que essa peruca minha não precisa de muito pra parecer com o cabelo do Bento Carneiro, né? Mas eu vou pegar aquele negocinho branco que eu pedi lá na Wish, fubá. Se você não viu, deu uma olhadinha no vídeo depois. E pintar a mechinha branca aqui, né? Aí, qual é que caiu o negócio? Pra ficar com a mecha branca do Bento Carneiro. Se você não tiver esse negocinho aqui, ó, você pode estar passando pasta de dente. Ai, sorte que o branco tem um cheiro gostoso. Com cor de rosa, minha querida. Tem um cheiro de creio em Deus Pai misturado com Deus que me perdoe. Olha, tá caindo o cabelo. É um vampiro que passa muito nervo, ele tá com queda de cabelo. Ou tá chupando sangue de gente ruim, né? E daí faz mal pro organismo dele, cai tudo no cabelo. Olha, gente, que chumaço. Ai, eu coloquei o esmalte pra secar, mas coloquei o esmalte virado pra baixo. Por que que acontece essas coisas comigo? Tem que pintar de novo aqui. Chegou grudado o dentinho aqui na mesa. Ó, depois que secou, fubá, vai ficar dois triângulos assim, ó, tá vendo? O meu sonho na festa fantasia, nunca tive esse gosto de ir. Um dia eu vou, fubá, que na minha cidade não tem, mas um dia eu vou na festa fantasia. Quero lá ralar o Win, ralar o Chan, ralar o Coco, mas você vai ver, eu vou arrasar na festa. Agora, fubá, nós vamos pegar e dobrar um pouquinho assim, ó, e vou pegar uma cola instantânea. Ai, essa hora você toma cuidado, viu? Porque, ó, pra colar um beiço, é campeão essa cola aqui. Uma gotinha de cola aqui, como quem não quer nada. Se estiver fazendo na sua inimiga, você já passa na boca dela, que é bom. Daí ela não fala mais dos outros. Dá uma secada no dente aqui, ó. E vou colar. Tomara que não grude meu beiço. Olha lá. Ai, grudou. Nossa, já deu pontudo? Ai, ó, cadê o outro? Sumiu. Ai, meu Deus, perdi um dente. Eu tava com os dois agora aqui na mão. Ai, cadê o outro dente, meu Deus? Ah lá, fubá. Tava grudado na minha vaiana. Ai, não acredito. Ai, vou ter que pôr esse na boca mesmo, não tem outro? Pior que ficou com a sujeirinha aqui, ó. Vai dar a impressão que é dente cariado. Mas não é, viu? Passei um pinguinho de cola. Dá uma banada aqui pra secar. Deixa eu secar o dente. Vai dar certo. Aí. Ai, para a argila. Ai, que medo. Ai, fubá do céu, tá meio um pra cada lado. Vai, é um vampiro que não teve condições financeiras de usar um aparelho. Ninguém disse, parece que eu já saí com ele assim da barriga da mãe. Agora a última coisa, vamos pôr a peruca. Nossa, eu tô com gosto de cola na boca que vocês nem imaginam. Vou colocar a peruca agora. Alá, fubá do céu, não tô a cara do Bento Carneiro? A Benta Cabrita, né, vocês querem dizer. Ai, fubá, ficou certinho a maquiagem, olha. Ninguém diz, boba. Se eu for na porta da Globo, eles pensam que é um neto do Chico Anísio que chegou lá pra ter um cabelo assim. Ai, gostei dessa maquiagem, fubá, vocês gostaram? Ai, meu dente, gente do céu, tá por aquelas cadelas bravas quando você mexe com ela no portão, que ela fala... Ai, quero mesmo sair essa maquiagem agora na hora de tomar banho e passar 3 dias e 3 noites com a cara na que boa. Mas gostei, fubá, vocês gostaram?
Ser sincero. Você falhou de novo, bicho feio. Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo de maquiagem. Tutorial famosíssimo, pau a pau com a... Quem que é essa pessoa que faz maquiagem? Com a Nina Secret. Quero ver ela me tombar, querida. Aqui embaixo tem playlist de fubá. Dê uma olhada, traga mais gente pro canal, isso é muito importante. Aqui do lado tem dois vídeos assim, assista um dos dois. Ai, tá machucando minha boca. E sorria sempre, fubá, nem que você não tenha dente. Qualquer coisa você faz uma dentadura com garrafa pet. Muito obrigado por me assistir até aqui. Tchau, fubá, até o próximo vídeo. Ai, colou tudo minha língua com o Super Bonde. Ai, credo. Ai. Tô com a ponta da língua seca, tá dura até a ponta da língua. Ai, isso vai na goela. Credo.